Anteriormente, em A Rainha da Pérsia. Judeus não são trabalhadores de confiança. O que você precisa? Que as provisões sejam enviadas para Samaria. Lá temos futuro. Agora vocês fazem parte da comitiva do Rei Xerxes. Minha mãe tinha essas crises. Trouxe uma infusão que eu ajudava. Vocês não acham que nós deveríamos enviar também uma concubina para o rei? Amestres. Péricles. Satisfeita com a rebelião na Babilônia? Muito. Invada Atenas por terra. Queime a Acrópole. Destrua todos os santuários. Não dê chance para quem aparecer no seu caminho. Xerxes. Deixem que se aproxime. Mas, soberano, o rei sabe o que faz. Bem-vindo, Rei dos Reis. Que bom te ver. Todos em Atenas estão ansiosos para conhecê-lo, soberano. Vim na frente para escoltar sua comitiva. E o Péricles? Então, ele esteve com a Amestris. Como? Eu ia avisá-lo, mas pelo visto ela tem seus aliados no palácio. E ele preparou uma festa em homenagem ao senhor, perto da construção do novo templo. Uma festa? Será que o povo não vai achar ruim que ele me homenageie? O Péricles tem seus inimigos, mas é muito popular em Atenas. E desde que soube de seu interesse em vir fazer uma visita, ele preparou os nobres da cidade. Nada mal. Fique tranquilo. Ninguém culpa a Pérsia pelo que aconteceu em Atenas. E sim os políticos que não souberam negociar com o senhor. Quem é esse? Esse é o Hermes, o meu olheiro em Atenas. Eu tenho vários espalhados em todo o Império e fora dele também. É um prazer conhecê-la, rainha. É assim que eu fico sabendo das coisas que acontecem no reino todo. Até do que pensam que eu não sei. Eu vou na frente com o Hermes, sigam atrás com a rainha. Volta pra litera. O que que tá acontecendo aqui? Tem certeza que vale a pena deixar tantos recursos para essa espelunca de cidade? Não fala assim, Jerusalém, em Sambalate. Você sabe o que ela representa pra gente. Representou um dia, talvez, Mordecai. Mas olha pra isso.
Ninguém vem mais aqui. Essa cidade virou um lixo. Sinceramente, não tem futuro. Mordecai. Iona. Guarda. Soldados! Eu não disse. A cidade está cheia de ladrões. Não é seguro para vocês virem para cá. Ai, que Deus nos proteja. Saber o que tem de tão importante para marcarem uma reunião a essa hora. Pois é, nem o rei faz isso. Não. A mestres? Pensamos que era o Aman que tinha nos chamado. Senti falta de vocês. Você não devia se sentar no trono do rei, mestres. Se ele souber disso... Você sempre foi muito engraçado, Memucan. Mas pelo que eu fiquei sabendo, o primeiro-ministro tirou sua relevância nesse palácio. Então fica quietinho diante da verdadeira rainha da Pérsia. E isso serve para todos vocês. Não vão se aproximar da sua rainha? Você não é mais a nossa rainha. Muito bem. O que você quer da gente, mestres? Bom, eu chamei vocês aqui porque eu tenho um dilema para resolver. E eu quero que vocês, como sábios que são, me ajudem com isso. Conheçam as princesas Rodoguna e Amitz. Princesas? Que história é essa? É claro que vocês não sabem. Nasceram logo após a mãe ter sido injustamente escorraçada e exilada pelo próprio pai delas. Como assim? Não sabíamos pra que você... Pra você ver tudo que elas passaram, Memucan. Ainda estando dentro da minha barriga. E então, sábios do meu reino, o que vocês podem fazer por essas duas meninas? Talvez seja melhor... Me digam vocês se é justo o que tá acontecendo. As meninas não conhecem o próprio pai. Xerxes! O rei do Império Persa e sua rainha, Esther. Xerxes, bem-vindo a Atenas. É um prazer e um feito inédito, devo dizer. Receber um inimigo declarado da Grécia no coração da nossa nação. O prazer é tudo meu em aceitar o seu convite. Eu não sabia que o rei dos reis trazia sua rainha para suas aventuras. Pois é. Mas eu descobri que não há companhia melhor para um homem. Em qualquer momento, principalmente em suas viagens. Fascinante. Que prazer tê-la agraciando a minha casa, Esther. Como passaram a noite? A cama estava do agrado de vocês? Sim. Obrigada. Nada. Tenho que confessar. Viajar com uma só mulher... Você me surpreende, Xerxes. Não foi isso que eu ouvi falar do rei da Pérsia. As pessoas mudam. De fato. Agora venham. Venham se sentar e participar do meu desjejum. Estes são alguns dos meus oficiais.
Argos, Teodoros, Pânteles, Quirus e Perseu. Mais os nobres da Grécia gostariam de vir conhecê-lo, mas convidei somente os mais bem comportados. Por favor. Certo. Comam e bebam, porque hoje é um dia para celebrações. Ah, quase ia me esquecendo. Xerxes, eu quero pedir desculpas pela maneira como Atenas recepcionou o Rei dos Reis e sua chegada. Não se preocupe, eu entendo perfeitamente. Na verdade, um dos motivos por que eu estou aqui é justamente para pedir perdão pela forma como deixei a cidade. Um lugar tão admirado pelo mundo todo. Peço que aceite as minhas sinceras desculpas. Inclusive, eu gostei de ver o que você fez com ela. Realmente, o progresso é incomparável. Caro Xerxes, eu sei porque você fez o que fez. Afinal, Xântipo, esse era o nome do meu pai. Derrotou vocês em Mícale. Eu imagino o desastre que isso foi para Pérsia. Vocês perderam as ilhas Egeias e uma boa parte do exército. E da sua frota naval. Eu diria que estamos quites. Não? Mas não vamos mais nos preocupar com o passado. A paz entre a Grécia e a Pérsia. A paz. A paz. A paz.